Salve, meus queridos, sejam muito bem-vindos a mais um FS Mods. Vamos começar hoje com um trator, o Urso C3120. Não esqueça de deixar o like, compartilhar o vídeo, né, para dar aquela força, participar dos nossos grupos no Telegram, no Facebook e também me seguir no Instagram. Vamos começar então a semana bem. Vamos aqui em tratores pequenos. Aqui no finalzinho nós temos aqui o Ursus C. Esse Ursus aqui tá parecendo esse Armatrack. Caramba. Deixa eu pegar um Armatrack aqui. Deixa eu ver. Ok. É o mesmo trator, mano. Deixa eu... Ué. Ué. Olha pra isso. A frente é a mesma. Esse negocinho aqui é o mesmo. Aqui também. Será que então... Cara, é o mesmo trator? É idêntico, idêntico, idêntico? Você tá brincando. Muda a cor pelo que eu tô vendo. O escapamento é o mesmo. O teto é o mesmo, retrovisores são os mesmos, iluminações as mesmas, escadinhas é o mesmo trator. Será que muda só, né? O que será que muda? Só a marca mesmo? Um monta em um país e o outro monta em outros. Aqui, ó, é o mesmo trator. O cara só mudou os adesivos, né? A marca. É o mesmo trator. Aqui em, ou é em carros não. Aqui em tratores pequenos, né? Vamos ver aqui os detalhes então. Temos aqui a cor principal, são três tons de vermelho. A cor da roda, branca ou vermelha. Rodas Trelleborgs, Michelin, Nokian. Na Trelleborg aqui você pode colocar peso de roda, pneus largos com peso, flipado, flipado na traseira e na frente, pneus estreitos e padrão. Temos o design com placa aqui em cima, ó. Com placa, com triângulo, com triângulo e placa ou sem nada. Depois nós temos um peso aqui de 250, 500 e também temos aqui a configuração do motor, né? De 115 cavalos, 125 cavalos. Você escolhe aqui entre o 3130 e o 3120. Você pode remover a proteção, o paralama aqui e tem opcionais de pá carregadeira. Essa aqui no caso com a proteção. Deixa eu ver, ó. Essa aqui com a proteção. Não, sem proteção e essa aqui com proteção. Você tem duas opções aqui. Ele chega na casa dos 90 e poucos mil. Interessante. Aproveitar que já mostrei o trator, vou mostrar também um pack de peso, né? Como é que você está precisando de um pack de peso? Vem aqui na categoria de peso. Temos aqui de 800 a 2.250 quilos. No caso, temos esses dois modelos. Vamos pegar esse modelo aqui primeiro. Aqui, simplesmente, só o peso. Você tem que as principais cores, né, para você colocar nele. Temos o peso adicional, então ó, aqui começa com 1.800, aqui adiciona mais 150 de concreto, mais 300, mais 450, então aqui ele chega a 2.250 quilos, colocando nesse opcional. Você pode colocar luzes nele, tá? Sim ou não. Ó, as luzes vêm aqui para a lateral, aí o preço dele vai para 2.800. O outro modelo, que é esse aqui. Deixa eu ver. Esse aqui, ó. Aí, esse aqui. Outro modelo começa com 800 kg. Você tem aqui adesivos, né? De alertas, ó. Você pode escolher o adesivo que você quiser. Temos aqui a cor do design, que é a cor do adesivo. Amarelo, vermelho ou branco, certo? E temos aqui também luzes. Sim ou não, as luzes vêm aqui, ó. Esse aqui já tem essas luzes quadradinhas em cima. Show, show, show. Cor principal. Mesmo esquema, qualquer cor que você quiser. Então, esse aqui. Apenas 800 quilos, 2.700. Galera, olha só que loucura. Galera aí que gosta de mexer com madeira, ó, carretinha nova aí. Tudo funcional, ó, tudo engata bonitamente. Olha os rodão dela aí que a galera gosta de, né? Da faixa branca, da faixa branca não, né? Da pintura branca aqui da marca. Você vai engatando uma na outra aí, ó, infinitamente, até fazer um rod train. Fica aqui na categoria de equipamentos e silviculturas. Temos aqui o Tandem e o Trident. O Tandem, né, com duas rodinhas. Temos aqui as cores, várias cores, além das cores originais do jogo. Vários tons aí muito bonitos. Temos aqui também a cor da roda. Rodas Nokian, Lizard. Temos aqui esse portão da frente, gate, tá falando portão? Como é que chama essa grade aqui da frente, ó, sim ou não. E a posição dos negocinhos aqui, ó, posição 2, 1, no caso desse aqui, 1 ou 2, custando 27 mil. Esse aqui já é o Trident, né, o maior. As cores das rodas, a mesma coisa. A cor principal, mesmo esquema. As rodas também. A posição também. E aqui na frente, esse, né, essa gradinha.
Tem muita gente que gosta de mexer com madeira, né? Esse aí vai ser show, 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 ó, pra engatar no trator. Aqui no caminhão, ó, o engate dele é só esse. Então, o certo aqui seria no trator pra ficar legal. Olha só que legal, o novo carregador aí da JCB. Esse aqui é o TM420. Olha o som do bruto. Show, animação. Acelerador, freio. Ele fica aqui na categoria de manipuladores telescópio. Vem aqui no finalzinho. Tá ele aqui, ele custa um pouquinho mais caro que os outros, né? Como vocês podem ver, o padrão custa 70. Temos esse aqui de 93. Só que ele possui 145 cavalos, trabalha até 40, anda, né, até 40 km por hora. Muito bonito, por sinal. Temos aqui opcionais de cor de roda, né? Como essa preta aqui que fica show, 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 show. Preto fosco, preto brilhante, cinza fosco, né? Cinza brilhante, cromada. E também a amarela, que é a padrão, né? Rodas Michelin no padrão e pneus largos. Pneus largos que ele pega um pneu de trator, né? Depois você pega aqui o Trelleborg, pneuzinho normal, um TM400. Temos aqui o design. Beacons baixos, né? Geral flexes baixos. Altos. Ou sem nada. Legal. Baixo, alto ou sem nada. Próximo mod, uma enfardadeira aqui da Sipma. Vamos ligar ela aqui pra gente ver. Desdobrei ela, né? Vou passar aqui do lado, vamos pegar. Pegou, ela vai começar a enrolar aqui na cor do fardo que eu escolhi. Já dá pra ver que ela ficou meio... Ah, não, deu certinho, ó. Show. Bacana, bacana. Deixa eu terminar aqui pra gente ver como é que é a animação dela soltar, se tá tudo certinho. Iluminação aqui. Tá funcionando, né? Tá meio estranha a animação, ó. Tá vendo? Tá um pouco estranha, mas, né? Solta manualmente, aperta o Y no caso do PC. O apoio do... Olha lá, o apoio apoia ela no chão e solta pelo lado. Interessante, ó. Legal pra quê? Pra você que trabalha mais nas montanhas, né? Nos Alpes, ela não vai rolar, porque ela deixa ele reto no chão. Se ficasse assim, ó, ele poderia rolar. Sabe quando começa a rolar lá pra baixo? Tá trabalhando numa altura, numa grama, ela rola tudo lá pra baixo? Interessante, gostei disso aqui. Fica aqui na categoria Tecnologia de Fardos, vem aqui no final. Tá aqui, ó, a Sipma OS7531. Cores das rodas são tons de branco e cinza. E as cores aqui padrões, né, do adesivo de enfardamento. Ela custa apenas 8.250. Próximo mod é um caminhão, galera, que dá gosto de dirigir e lembra muito os nossos Mercedes BRs. Fica aqui em carroças, vem aqui no final, tá aqui, ó. Magirus Dots, da Dots. Né, eu acredito que tem a ver com a Dotsva, pelo jeito da escrita. Olha só que legal, temos aqui a cor do chassi, entre vermelho e preto. Temos a cor principal, você pode deixar aí a cor do caminhão que você quiser, né? Vou deixar aqui um azul, que eu gosto do azul. Deixa eu pôr um vermelho para ver, marrom, vermelho. Deixa eu colocar um azul, ó, olha só. E também a cor do design, né? Você pode colocar a cor que você quiser, deixar combinando ou não. Aqui em configurações temos a opção 1. Opção 2, 26 mil litros. A opção 1 é 13 mil litros. A opção 2 é 26 mil litros. Essa opção aqui para você carregar fardo, madeira, qualquer outra coisa. Essa aqui também na caçamba, 15 mil litros. 13 mil litros. De volta, 15 mil litros. 20 mil litros. 25 mil litros. Essa aqui, ó. Parecendo aquele caminhão de carregar latinha, né? De alumínio. Bem legal. Temos ele aqui no chassis. Show, show, show. Ou de volta aqui. Eu vou deixar nesse aqui só pra gente ver. Temos aqui também configurações das rodas. Opção 2, opção 3, opção 1. Vou deixar na 1. E o snorkel, né? O pessoal pede aí pra colocar o snorkel no Fusca. Não vou colocar não, hein? Olha o snorkel aí. Olha só que coisa linda. Show, show, show. É naquele estilo russo, né? Onde que tudo é muito bem feito, muito bacana. Olha só. Deu partida. Motor todo funcional, ó. Ali dentro dá pra ver tudo funcionando bonitamente. Iluminação, tudo ok, já chequei. Galera, é um caminhão que dá gosto de dirigir, sabe? Não sei por quê, eu não sei se é por conta do volante. Mas é um caminhão que dá gosto de dirigir, assim como aqueles outros que eu já mostrei. Muito bacana. Painel todo, marca tudo bonitinho, iluminação ok. Para quem joga, para muitos não faz diferença, né? Pelo que eu vi o pessoal falando. Mas para quem joga simulado, gosta de. Sabe, um Euro Truck da vida, ó, muito gostoso de dirigir, muito bacana pra você transportar suas culturas, fazer os fretes aí, levar os maquinários, né?
Tudo muito fera. Deixa eu ligar aqui a iluminação. Ó, pisca funciona, pisca pra direita. A animação aqui do câmbio. Gostoso de dirigir, viu? Bom, é bom mesmo. Só essas caçambas que é feia, né? O caminhão lembra muito os nossos BR, não lembra? Comenta aí o que você achou desse caminhão aqui. Gostei demais, cara. Gostei mesmo. Mais um mod que sai por fora da DLC, galera. É uma forrageira, uma Class Jaguar 900, tá? Olha só que show. Nós temos aqui a Jaguar 980, 930 e também a 960 Terra Track, que são pagas, são da DLC da Class. E agora saiu essa aqui, a Type 496, tá? Que é quase a mesma coisa, ó. Muda um pouquinho alguns detalhes só. E de graça, você não precisa ter DLC, tá? Vários opcionais de cores, o que é mais fera. Pode colocar uma pretona aí pra deixar show show. Olha só. Colocar laranja. Deixa do jeito que você quiser. Temos rodas Trelleborgs com rodas padrões ou pneus largos, né? Pneus largos com peso. Temos rodas Michelin, padrão, pneus largos com peso. Mitas e de volta na Trelleborg, tá? Temos o cano aqui, cano longo ou cano curto. E também a configuração do motor, que você tem o 960, 970, 980, 980S, 950 e de volta 950. Então vai de 585 cavalos a 884 cavalos. Tá show de bola. Só por estar fora da DLC. Olha o som de partida, celular ali. Show, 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 show. Ó, tem a câmera. Ah, que legal. Olha só isso, ela tem a câmera aqui, galera. Deixa eu ver. Ó, a câmera fica aqui atrás, ó. Uma câmera, né, pra você poder fazer aqui, ver se tá tudo certo. Então, ó, primeira câmera, segunda câmera e terceira câmera. Show, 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 show. Aqui em ferramentas, nós temos espalhadores de estrume, o SEC S780H, com 25 mil litros iniciais de capacidade. 220 cavalos precisa para trabalhar com ele. Esse aqui é um espalhador de estrumes, tá? Temos aqui três opções de cor de roda. Mais legal essa preta aqui. A cor principal, preta ou verde. E aqui também na cor do design, ó. Cor do design provavelmente é o extra aqui, vamos ver agora. Temos aqui, ó, o Manure Spread com extensão, vai para 32.500 litros ou 27 mil, 25 mil litros, né? Vou deixar nesse aqui. Cor do design, vamos ver. Ah, a cor do design aqui atrás, ó. Tá vendo os detalhes? Preto, verde ou então em metal, né? Show de bola. Rodas Trelleborgs Michelin. Aí você pode mudar as rodas aqui para pneus largos. Temos aqui do lado, ó, a madeira. Temos essa placa de aço, né? De metal. Essa outra. E de volta a madeira aqui que fica show, show, show. Espalhadores Augers, Drums, Augers Long Backdoor. Aí você vai mudando aqui o espalhador do jeito que você quer ele. Temos também aqui o Stable Extension, né? Que é o. Muda esse aqui, ó, com hidráulico, olha só. Aí fica o hidráulico aqui do lado. Simples assim, custando 65 mil. Gostei desse espalhador, diferentão, né? Olha ele aqui de perto, grande. Show, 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 show. Pessoal, espero que vocês tenham gostado desse FS Mods. Comenta aí qual mod que você mais gostou. O caminhão, eu acredito que logo ele vai estar como Lizard nos consoles, né? Vamos ver como que vai ser. E eu vejo vocês na próxima, tá bom? Um grande abraço, valeu, falou, fui!